Fala pessoal, Naito aqui e mais um episódio de Legend of Zelda: A Link to the Past, né? Então a gente já pegou os três pendantes, agora só falta pegar a Master Sword. Mas eu dei load aqui na casa do Link, e eu quase errei o caminho. pra gente passar em Kakariko Village. Eu comentei já num dos vídeos que eu deixei um coração lá pra trás, né? Eu vou aproveitar e passar agora, porque aí a gente já vai fechar mais um coração até o fim desse episódio, beleza? Então eu só vim aqui por baixo mesmo de Kakariko Village, tá? Onde fica a biblioteca, coisa e tal. Tem uma casa grande aqui, ó, tá vendo? Você vai entrar por uma porta, tá fechada essa parede, tá? Você pode colocar uma bomba ou trombar do jeito que eu fiz aqui. Aí você vai sair aqui do outro lado. Saindo do outro lado vai ter uma mulher, ela vai falar que se você chegar em 15 segundos do outro lado da pista, você ganha. Aqui tem um segredinho, ó. Você vem por aqui, aí você corta caminho aqui, passa aqui. Onde tá essa placa, você vem e põe pra baixo. Pronto. 9 segundos. É um recorde. Né? O segredinho é ali onde tá a placa, que você já dá um pulo e já corta metade do caminho, né? Tem gente que dá a volta. Se der a volta também, fazer o caminho normal, dá pra fazer tranquilo em 14, 13 segundos também. Não tem muito problema. Eu errando o caminho de novo, volta aqui. Bom, agora é só ir pra floresta, tá? Onde a gente pegou o cogumelo, lá é praticamente perto ali de onde tem que ir. Então a gente vai lá pra pegar a Master Sword, né? Que só com a Master Sword a gente consegue enfrentar o Mago Aghanim. Por dois motivos. Uma, que tem uma barreira fechando a porta da onde ele tá. E outra, e só a Master Sword consegue quebrar essa barreira, essa espadinha, essa faquinha de cortar pão que o tio do Link deu pra ele, não consegue fazer. E outra porque o Mago Aghanim também tem umas treta lá que você não pode derrotar ele normal, você não consegue atacar ele. Você tem que fazer ele se atacar, por assim dizer, tá? Você derrota ele com o próprio poder dele. Então tem essas tretinhas. Bom, chegou aqui, né, a floresta. Aqui as ruínas. É engraçado que aqui faz menção que aqui era as ruínas de um templo. E no Zelda Ocarina of Time, é um templo onde a Master Sword tá guardada, né? Então, beleza. Pegou aqui. Ó, o Saha Saha. Nunca acerto falar o nome desse cara. Bom, ele tá falando que agora pode ir lá, cumprir o destino, né, enfrentar o Mago Aghanim. Porém, né? Sempre tem aquele porém. Quando você sai aqui, a Zelda te manda uma mensagem telepática que os soldados estão atacando o santuário e ela tá em perigo. Então, vamos dar uma passada lá no santuário para ver o que aconteceu. Não que isso vai adiantar muita coisa, mas pelo menos a gente vai para lá. E tinha uma bomba maldita ali e já tirou meu poderzinho, tá? Isso é um negócio que eu ia comentar, mas já perdi. Que é o seguinte, com a Master Sword, quando o seu HP tá cheio, você consegue dar um ataque especial, que é aquele disparo que sai, né? Isso tem desde do Link The Legend of Zelda, né? O Legend of Zelda original, o primeirão. Quando você tá com a life cheia, você tem um ataque a longa distância com a espada. Bom, vamos pegar mais um pedaço de coração aqui, tá? Tá vendo essas pedrinhas? Então, é aqui mesmo. Quebrou, desceu e tá aqui o coração belo e formoso pra você, tá? Com isso a gente já tem três pedaços de coração. Tá faltando só mais um. Ah, onde eu vou pegar esse mais um? Bom, esse mais um vai ficar pro final do episódio, porque agora nós vamos enfrentar o Mago Aghanim, né? Aliás, primeiro a gente vai vir ver o estrago aqui da igreja, né? Ó, o padre aí só descansando, né, meu filho? Tomou muito vinho na sacristia, tá aí agora capotada, né? Tô zoando. Os guardas passou aqui e matou tudo, né? Passou a faca em tudo, meu filho. Então vamos lá. Vamos pro... Oh, maldito. Ah, deu ao meu coração. Bom, vamos pro castelo. Agora é só ir pro castelo mesmo, aquele primeiro castelo que a gente foi no começo do jogo, né? Pra salvar a Zelda. Só que agora a gente vai ter acesso à parte de cima dele.
tá? Que é a parte onde o mago tá. E tava trancado. Aliás, tá trancado ainda, né? Vai ter que quebrar lá a barreira com a espada. Mas é só a gente chegar por aqui. Então vamos lá. Vim pelo um caminho não muito convencional, né? Geralmente o pessoal vem ali pela casa do Link. Ou dá a volta pela... Vem pela direita, né? Eu vim ali pelo meio do bosque. Porque eu quis, né? Porque é legal explorar o mapa. Esse jogo tem um mapa bem rico, bem detalhado, né? Para um Super Nintendo, ele até que é bem detalhado. Eu já errei o caminho, sobe aqui, tá? Aqui é o normal, não vou nem comentar, porque aqui é o normal, tá? Que a gente passou. A única diferença é que agora você vai vir por cima, tá? Antes a gente fez todo o caminho por baixo, porque lá é boa as coisas e tal. Agora você vem por cima, vai sair aqui na sacada e tá aqui, ó, a barreirinha. Você dá um corte com a espada e a GG, beleza? Aí aqui o negócio vai complicar um pouquinho. Porque agora vai ter esses guardinhos um pouco mais fortes, ó. Tá vendo? Tem os cavaleiros de ouro aqui, que não é da Atena, mas são dourados, né? Vamos apelar aqui no poder da espada. O poder, esse poder que sai... Ele é bem mais fraco do que um corte normal. Só que você tem essa vantagem, né? Que você ataca à distância. Então, fica à vontade aí se você quiser dar golpe normal no bicho. Ó, matei, peguei a chave. Não tem muito segredo aqui também. Aqui é quase igual aquela torre. Não tem labirinto. Tanto que esse castelo... eu acho que eu nem vou colocar mapa dele, porque ele não é considerado dungeon. Tá? Ele não é considerado uma dungeon, então ele não tem mapa, não tem bússola, não tem tesouro, né? Não tem Big K. Então é só passar, tá? É praticamente como se você estivesse explorando uma caverna ou pro jogo, né? É lógico que a gente tá dentro de um castelo e tal, mas ele não é um labirinto, tá? É só pegar a chave, só porque eu tô falando que é um labirinto, tô numa sala que é um labirinto, né? Mas eu digo assim, as salas... Elas não tem pegadinha, não tem desvio, né? Não tem aquela coisa que você tem que ir de um lado pra pegar o item, pra voltar, pra pegar o outro. Não, é só você passar e tranquilo, ó. Pegou a chave, abre a próxima porta, não tem dificuldade, tá? Como eu já disse, você pode esquivar dos inimigos e não precisa matar, porque você não ganha XP. Então, onde você não precisa matar, como aqui, por exemplo, aqui no outro também, você não precisa matar, passa reto. Beleza? Bom, aqui tem um guardinha chato. Vamos matar o guardinha chato. Beleza. Agora passa pra cá. Tem uma rúpia. Pegar o jarrinho. O guardinha já morreu. Bom, pegar aqui e acender as tochas. Eu gosto de acender a tocha pra enxergar o caminho, tá? Tem gente aí que é vida louca e gosta de ir no escuro. Eu acendo porque, né, fica mais bonito. Fica mais luminoso. Esse quadradinho ali, ele serve pra abrir aquela porta de onde você veio. Porque quando você entrou, a porta fechou. Se você quiser voltar, às vezes comprar... Se bem que eu acho que usar o espelho é melhor, né? Mas se você quiser voltar, tá ali o botão pra você voltar. Eu já tomei o ataque dos arqueiros malditos aqui, então toma aí. Beleza? Pegou a chave. Vamos pro próximo andar. Quinto andar do castelo, né? Agora que complica um pouquinho, porque esses guardas são um pouquinho mais fortes, tem que tomar cuidado com o ataque sincronizado deles, né? São praticamente nadadores sincronizados. Eles vão pra lá, vão pra cá, calma aqui, meu filho. Aí, rodou, já era. Beleza? Passou pra cá, vamos pro outro lado. Mais guardinha forte. Tá vendo? Não tem muito onde ir. Você entra por uma porta e já tem a outra ali do lado oposto, né? Já esperando pra você passar pro outro lado. Então, essa dungeon aqui, não é dungeon, né? Esse castelo aqui eu acredito que vai ser bem rápido. Aí, beleza, matei já o guarda, pegou a chave. Tá bom, né? Sorte. Beleza. Achei que a chave ia estar no morceguinho, mas valeu. Agora que você dá um olézinho. Opa. Ih, não deu pra entrar. Ai, socorro. Sai. Ô, amizade, falou. Ai, eu tô assistindo muito vídeo do GB, já tô pegando mais de falar amizade. Passou pra cá. Beleza. Como eu disse, quando não precisa matar, passa reto. Vai pra cá. Opa, vai pra lá, sai pra lá, guardinho. Ah, queria empurrar ele no buraco. Opa, amizade, não empurra não, vai embora. Bom, aí chegamos no chefe, beleza? Chegou no chefe, vamos ver aqui a historinha, né? A Zelda tá ali, né? O mago topou ela, né? Deu um boa noite Cinderela pra ela. Aí ele vai fazer o feitiço.
para finalmente quebrar o selo dos sete sábios e conseguir alcançar a Triforce, tá? Aí, ó, ele fala que ele conseguiu, beleza. Aí ele vai fugir ali para trás da cortina. Aí você fala, pra onde ele foi, né? Não tem porta. Muito simples, cara. Chega aqui e abre a cortina. Tem um buraco, né? Mago é o cacete. Nada que fumaça e espelhos não resolva. Agora aqui é o seguinte, é só você brincar de rebater o poder dele, aliás, pra ele mesmo, né? Então, segurou a espada, bateu. Dá pra bater com a espada normal, mas eu acho melhor bater com ela carregada, que é mais certeza de voltar. Ele tem três ataques. Ele tem esse, que é o que vai voltar nele. Ele tem um outro, que ele não tá usando, que é quando ele solta cinco bolinhas, seis bolinhas junto. E esse, quando ele vem pro meio. Quando ele vem pro meio, você sai do centro da sala, porque ele joga esse raião. Tá? Esse raião não tem como defender, não tem como rebater. Mas agora, essas bolinhas aqui, ó. Essas bolinhas ainda dá pra defender o seu escudo, né? Esse escudo vermelho ele defende. Mas e essa aqui é pra rebater. Então, só que dá pra rebater as bolonas, né? As bolinhas não dá. Se é que você me entende. E vamos lá, né? Ó, foi pro meio de novo, sai pro canto, tá? Porque ele vai jogar o raio. Esse raio não tem o que fazer. Né? É legal no Ocarina of Time que no Ocarina of Time dá pra rebater todos os ataques do chefe, né? Que infelizmente não dá. Vamos lá. Vai, meu filho, manda aí. Aê! E aí, ele fala: "Oh, o herói! Ah, oh, fui derrotado!" Beleza, né? Perdeu. Já era. Só que ele, não contente em perder, ele manda o Link pro Dark World, tá? E aí, o Sarra-Sarra, né? Já vem falar com a gente que vão ter que encontrar os sete cristais para restaurar o selo. É, até ele já marcou ali no mapa onde está um dos cristais, né? Vai estar lá onde estava o primeiro dungeon mesmo, né? Onde foi a dungeon da coragem. E é isso aí. Bom, o Dark World vai ser um pouquinho complicado, tá? Bom, você já pula por aqui e vamos pegar o último pedaço de coração que está faltando para a gente completar, né? Beleza? 10 corações. Ai, que belezinha, né? Mas mesmo assim, o Dark World ele é um pouquinho complicado, porque aqui, por enquanto, você vai tomar muito dano e os inimigos são fortes, tá? Mesmo você tendo a Master Sword, os inimigos aqui, eles não morrem tão fácil. Ou seja, praticamente você começou do zero de novo, beleza? Então eu vou salvar aqui. Espero que você tenha gostado. Não esqueça de comentar. Deixa seu gostei se você gostou, se eu não gostei, se você não gostou. Próximo vídeo eu faço a Dungeon, beleza? Então é isso aí, comenta o que você achou, até o próximo vídeo, valeu e falou!